Martim Ventura em Yama nas motos, Luís Fernandes também em Yama nos quad e a dupla João Monteiro, Nuno Moraes em Caname foram os grandes vencedores da Baja TT Charis em Reguengos Mourão, sexta jornada do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, que se disputou em pistas dos concelhos de Reguengos Redondo e Mourão. Nas motos, o jovem piloto inscrito pela JB Racing conquistou o seu primeiro triunfo absoluto em provas do CNTT. Esta vitória aqui no Nacional já me andava a escapar há algum tempo. Sempre ali a prometer, mas depois no derradeiro dia nunca se concretizava. E hoje tive um problema técnico também com o travão de trás, fiz a corrida toda sempre travão de trás, pá, tentei rolar, acreditei sempre. E pá, não há muitas palavras, sinceramente, apliquei o trabalho que desenvolvo e certamente que o meu pai e o Pinhel estão orgulhosos e estão-me a ver e peço-lhes a eles todos os dias, agradeço, falo com eles, agradeço-lhes, peço-lhes ajuda e adorava que eles cá tivessem, um abraço para eles, era incrível. O segundo lugar permitiu a António Maio, em Yama, conquistar pela 7ª vez consecutiva o título de campeão nacional absoluto. O piloto da Yama gastou mais 2 minutos e 3 segundos a concluir a prova que o vencedor e terminou a corrida à frente de Miguel Castro, em KTM, que conquistou o seu primeiro pódio. Quarto lugar para Micael Simão, que com a vitória na classe TT3 se sagrou antecipadamente campeão nacional da respectiva categoria. Daniel Jordão, em Husqvarna, fechou o top 5. Tomás Dias, em 6º, Fábio Magalhães em 7º e Paulo Santos em 13º venceram respectivamente as classes promoção TT1 e veteranos. Na competição quad triunfou Luís Fernandes de regresso às competições depois do acidente que sofreu na Baja Oeste. Foi bom, gostei bastante da corrida, sinalização, etc, tudo impecável. Dar os parabéns ao João, que à partida vai ser campeão aqui e pronto, e vamos para Porto Alegre com o mesmo objetivo, que é ganhar, como foi hoje, e logo se vê. O segundo lugar, obtido por João Val, permite-lhe sagrar-se antecipadamente campeão nacional. Fernando Cardoso terminou a corrida fechando o pódio à frente de Fábio Ferreira. Luís Pimenta fechou o top 5 da classificação geral e triunfou na classificação destinada à Taça da Europa de Bajas. A dupla João Monteiro, Nuno Moraes, em Caname, triunfou na competição SSV, depois de um duelo extremamente renhido com Pedro Santinho Mendes, também em Caname, e que foi o mais rápido no derradeiro setor seletivo, tendo terminado a prova a 40,7 segundos do vencedor. Este ano não estava a correr de feição, temos tido alguns azares. Desta vez temos o carrinho tudo direitinho, temos zero stress. Algum susto ontem com aquecimento por causa da lama, tivemos que tirar um bocadinho de pé. E hoje foi gerir a coisa, os tempos e tudo mais, e levamos o carrinho tudo a bom porto. E a taça fica aqui na destilaria. O derradeiro troço de 175 km viu o Gonçalo Guerreiro ser o terceiro mais rápido e terminar no derradeiro lugar do pódio da classificação geral da prova alentejana, à frente da dupla Roberto Borrego-Nuno Abrantes, que em SS2 ficou a escassos 7,1 segundos de Pedro Santinho Mendes. Gonçalo Guerreiro em 3º, Marco Pereira em 5º e a dupla Rui Serpa-Nuno Guilherme em 14º venceram respectivamente entre os júniores, os veteranos e a classe Stock. A dupla Duarte e Nuno Silva triunfou na categoria TT2 e também na Taça Yama, enquanto nas senhoras venceu Dorothy Ferreira.